Você já se perguntou por que é só o coelhinho que traz o ovo da Páscoa? Por que não poderia ser outro tipo? Deixa eu ver, uma galinha, né? Que galinha traz ovos? Isso aí eu me pergunto até hoje. Por quê? Bem, se você souber, deixa aqui nos comentários aqui embaixo por que só o coelhinho da Páscoa. Poderia ser uma galinha da Páscoa, né? Galinha da Páscoa que trazem pra mim. Caso você não saiba por que é só o coelhinho da Páscoa e não outro tipo de animal, nós vamos saber hoje. Sabe como? Eu sei que você sabe como. Pegamos o clipe da galinha pitadinha, ó, coelhinho da Páscoa, e colocamos ele de trás pra frente e vamos ver o que a gente podemos encontrar. Por que será que é só o coelhinho da Páscoa? Lembrando, se você é novo aqui no canal, não esqueça de deixar aquele joinha pra cima, inscrever no botãozinho aqui embaixo. Inscreva-se e aproveite que é vizinho, ativa o sininho. Tchim! Vamos tirar essa curiosidade pra saber por que só o coelhinho e não outro tipo. Uma galinha? É, não sei. Vamos descobrir agora? Produção! Pode rodar! Como assim? Por isso que é só coelhinho, que é da Páscoa e não uma galinha, né? Galinha picadinha. Coloca aqui embaixo nos comentários o que você encontrou nesse clipe de trás pra frente e se você conseguiu identificar o real motivo de só ser o coelhinho que é da Páscoa. Ah, e não esqueça de deixar sua sugestão pra gente colocar o clipe de trás pra frente e verificar se tem alguma coisa por trás dele. Vamos ver agora todos os seus comentários pra gente trazer outro vídeo de trás pra frente pra gente identificar o que tá acontecendo nesses vídeos, nesses clipes. Vou ler o seu comentário agora. Deixa aqui que a gente tá lendo agora. Tchau, tchau!